Eu tô saltando a mandioca. Eu tô saltando a mandioca. Nós estamos comungando a mandioca. O milho. Nós estamos comungando a mandioca. O milho. E certamente nós teremos uma série de outros produtos que foram essenciais para o desenvolvimento de toda a civilização humana. Eu tô saltando a mandioca. Eu tô saltando a mandioca. Inscreva-se no nosso canal. Já inscreva-se.